Olha, noite de domingo, a Polícia Militar fez a apresentação desse nacional. De acordo com as informações que a polícia repassou à nossa equipe de reportagem, ele estava em uma moto em alta velocidade, sem capacete e aparentando estar embriagado, botando em risco a vida de várias pessoas. E teria colidido com a moto de uma pessoa e teria mencionado de atirar nessa pessoa, que era um policial militar, que chegou até a efetuar um disparo para cima, pensando que esse rapaz que trabalha como carroceiro estava armado, que ele pegou da cintura e apontou dizendo que ia atirar, mas não tinha nenhuma arma. O policial deu um tiro de alerta, em seguida pegou ele e conseguiu chamar uma guarnição da Polícia Militar, que ele tentou sair do local. E foi apresentado aqui na delegacia de polícia, como vocês podem observar nessas imagens aí, ele, a situação que ele está aparentando, está embriagado, bastante zangado. A família também revoltada um pouco com ele, a irmã dele disse que era para ele ser preso mesmo. Quando ele bebe, ele apronta. E foi apresentado na delegacia de polícia, onde será ouvido pelo delegado de plantão. Repórter Ray Lima, para a TV Mearim.